Fala galera, aqui é o Victor e hoje estou começando aqui mais um vídeo pra vocês. E hoje galera, hoje a gente vai numa lenda lá. E galera, já vai deixando seu like, se inscreva no canal. E se tiver 10 likes galera, eu venho aqui nessa lenda de noite galera. Então bora pro vídeo. E galera, essa é a lenda, meu cameraman vai mostrar aqui ó. Quem sou eu? Ele vai mostrar a mata aqui galera, é a mata mal assombrada galera. Ele vai mostrar aqui rapidinho e vamos para mostragem da mata. Essa é a mata aí, galera, ó. A mata tem a massa pra dentro. E vamos entrar nela. Dá daí? Quem foi? Então galera, já estamos entrando aqui na mata. Galera, se a câmera estiver mexendo, não liga, tá? Porque vamos ter que fazer muito parkour. Outra pra você. Galera, eu sei que a câmera mexeu um pouco, galera, mas vamos nessa. Galera, olha. Tá, vamos pra mata. Vamos pra mata assombrada, galera. Olha lá, pera aí, vou dar um zoom aí pra vocês verem como é que é a mata. Olha lá. Macabro, galera, macabro. Vamos. Então, galera, em breve meu cameraman vai estar fazendo um canal. Em breve. Daí eu quero que todo mundo passe lá e deixe o like. Sim, galera, eu já vou botar, quando ele fazer o canal, eu vou botar o canal dele na descrição, galera. Do vídeo. E vamos pro vídeo, tá, galera? Estamos indo aqui, galera. Nossa, que tem muita bosta de cavalo. Aqui, galera, Cavalo vive aqui, será? era cavalo, né, que morava aqui. Galera, aqui era um parque de cavalo. É, dá pra ver, tá meio duro ainda, merda. Aqui era é meio que as boas vacas que fica aqui, galera. Mas agora tá tudo mal assombrado, galera. Olha, deixa eu dizer. Tá tudo mal assombrado, galera. Mas vamos pro vídeo. Porque aqui, ó, galera, se você deixar mais que 10 likes, eu venho aqui de noite nessa lenda, galera. Comenta aí nos comentários se você quer que eu venha de noite, madrugada, se eu passar a noite aqui, galera. Mas vamos pro vídeo, então. Comenta aí nos comentários, galera. Comenta aí, deixa muito joinha porque tá sendo muito difícil. Nós saímos de lá de Florianópolis pra vir pra cá. Ainda quase levamos uma coisa lá, bem doida. Galera, Tem meio com um morro, rapaziada, um morrinho. galera, Pra nós subir. nós achamos essa lenda aqui, ó. Foi Ui. um amigo do Gabriel, do meu cameraman, que é o nome dele é Gabriel. Galera, nós achamos com um amigo dele. Nós veio lá de Florianópolis, galera, pra vir aqui nessa lenda pra Aqui é vocês. Biguaçu, tá? Pra quem não sabe. Então, galera, nós estamos vindo aqui. Galera, olha o que tem ali, galera. Olha que macabro, galera. O céu tá bonito. Aqui o céu tá bonito, mas galera... Aqui tem uma cachoeira que dá pra tomar água, mas nós não toma muito porque pode estar macumbada, sei lá. É, galera, porque é mal assombrada. Antes, Nós tomávamos até banho aqui, né? Aqui era uma cachoeira bem grandona, galera. Nós tomávamos banho aqui, galera. Mas agora a gente não pode mais tomar banho porque é mal assombrado. E, galera, mas a gente vai aqui. Ui, tem uma arame aqui, ó. É, galera. Lá de cima. Aqui já começa a ser... Galera, De dia não acontece nada, mas de noite é macabro, galera. sim, galera. Macabro. Começa a cair tronco de árvore no chão, como esse, mas tipo, do nada. Ó, galera, vou fazer um parkour aqui pra O vocês. parcourzinho. Galera, pera aí. Galera, vai balançar um pouco também. Eu quase caí aqui na vala, galera. Eu caí com meu pé na vala, mas tudo bem. Vai lá não, cachoeirinha, né? Depois eu vou arrumar meu pé aqui nessa cachoeira maldita. Galera, eu vou gravar um pouco pra vocês aqui, ó. E pera aí, já voltamos, galera. Galera, olha a cachoeira. Tá dando muito barulho, não liga, por causa da cachoeira. Sim, galera, tá dando muito barulho. Aqui eu vou subir aqui. Ai, caramba. Ai, galera, ele quase caiu ali, ó. Ai, galera.
Vamos lá, Lai. Aí, galera. Cara, isso aqui não é um rio, é um esgoto. Não, aqui era uma cachoeira, mas eles estão fazendo esgoto porque é mal assombrado. Vamos ver aqui, galera, ó. Ó, a água tudo parada, velho. Ó aqui, galera, ó. Tudo parado a água, galera. Pode ter dengue, hein? Ó, galera, ó. Pulamos aqui, ó. Em cima aqui. Vamos ver de onde que vem essa cachoeira tudo. Vamos ver, galera. Tá cheio de lama aqui, galera. Mas que eu não passo, que eu não passo por vocês? Galera, já vai... Galera, aqui, ó. Bem mais pra lá, mas como... Bem mais pra lá, galera. Mas como nós... Mas se você deixar muito like, a gente pode ir até o final dessa cachoeira, galera. Até o final dessa cachoeira. Ó, galera. Olha o que eu vou pular. Dá, gente. Ai, galera. Cai, galera. Galera, meu cameraman vai gravar pra mim um pouquinho. Depois eu vou pegar um pouquinho, galera. Aí, galera. E, galera, O resultado é nós chegar lá em cima e depois vamos descer, galera. galera, a gente vai subir nessa árvore aqui, galera. Primeiro pra ver. Eita, foi mal o dedo na câmera. Ó, aqui. Aqui. Oh. Ai, galera, viu como soube na árvore, galera? Galera, vou pegar a câmera aqui pra me mostrar um pouco. Pegar a câmera Aqui é uma galera. árvore de goiaba. O ninho da Ai, tô quase caindo. da mulher de ouro. Hã? É, galera, a gente pode ir em outras lendas também, galera. Se vocês pedirem. Olha ali, galera. Olha ali. Caralho. Galera, e se vocês deixarem muito like, a gente pode vir em outras lendas, galera. Né, galera? Né, Gabriel? Uhum. A gente pode vir em outras lendas, galera. A gente também viu mais lendas que vai ser surpresa para vocês. Ó, galera, quebrou o galho. Como esse, ele ficou caindo na noite. Mas é galho grande, rapaziada. Sim, galera. Ai, caralho, minha cara. Galho quebrando. Galera, vou pular daqui, ó. Olha a altura que eu tô. Vou pular, galera. Vai! Galera, vou pular. E aqui, galera, parece que é uma caverna de cobra, galera. E eu não vou chegar perto disso. Olha que tem uma pica de cobra. A gente vai subir lá em cima pra mostrar mais legal pra galera. É, galera, a gente vai subir lá em cima. Lá em cima, galera. Caramba. E vamos pro vídeo, galera. Vamos pro vídeo. Quando nós estiver lá em cima, A gente nós voltamos, rapaziada, porque é muito demorado. E ali, galera, não sei se vocês podem ver uma casa mal assombrada. Se tiver muito lá que nós podemos entrar lá. Mas nós vamos com mais amigos, né? Olha lá. galera. Depois vai estar destacado aí no vídeo. E eu tô quase subindo, galera, ó. Tá pouco. Vamos lá. Galera, não sei, nós vamos subir muito mais lá pra cima, porque pode ter boi, cavalo, touro, sei lá. É, galera, só essa parte aqui da floresta é mal assombrada, galera. Estamos muito Lá cansados. Pode Olha ter só. casa lá, daí eles vão achar ruim. Então, galera, nós não vamos mais subir lá. Mas aí, Galera, no próximo mas vídeo, olha- nós vamos pedir permissão. Sim, Mas galera. olha só, Olha até a onde que nós vimos. Ó a casa demoníaca lá, ó. Da casa do meu amigo que falou dessa lenda. Olha lá. Subimos tudo. E foi isso, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa muito like pra nós, porque nós andamos muito. E, galera, se vocês querem a parte 2 à noite, eu posso fazer. 10 likes pra esse vídeo, pro próximo vídeo. Ou mais. Galera, daí, se vocês quiserem, posso fazer a parte 2 à noite. E também, galera, eu posso ir em outras lendas também, galera. Então, galera, falou, fui. Esse foi o vídeo. Tchau.